Não, essa vez foi menor, cara, mas a gente já tava meio preparado já, que a gente nunca sabe que jeito a água vai vir, né? Sim. Daí peguei a moto, quase levei ela pra cima e a Defesa Civil tava por aí também, o pessoal da prefeitura. Aí a gente sempre fica alerta, né? Sim, já estavam preparados dessa vez aí. Sim, preparado, só que não chegamos a levantar os móveis, né? Não chegaram, mas teve vezes que perdeu, chegou a perder tudo então, Sim, né? eu acho que deu três enchentes grandes do tempo que eu moro aqui, né? Uma das vezes eu perdi tudo dentro de Há casa. quantos anos o senhor mora aqui? Faz mais de 20 anos. Mais de 20 anos. Tem umas 3 vezes já. Lembra a última É. vez que deu forte? Eu acho que foi ano passado, acho. Tá, ano passado Deu teve um. aquela judiou bastante, deu muito forte. Que a água veio meio de vez, né? Daí foi feio. E agora foi a pior, foi agora fim de semana, no domingo, foi o pior dia. É, ontem ela tava bastante alta, né? Aqui na reta aqui. O pior já começou a baixar. Agora essa noite começou a baixar, é. Acho que agora a tendência é ir embora, eu acho. Tá certo, então. Obrigado. Tá bom, então.